Parabéns. Valeu. Tantos anos aí. Putz. Bem-vindos a mais um episódio das sagas das histórias que eu estou compartilhando com vocês aqui nesse canal. Sou Anderson Dico, sou fundador da Fueltech, mas aqui eu estou para falar de carros, de loucuras. E hoje, olha onde é que eu estou, na garagem aqui do nosso fordeiro raiz, o Felipe Andrés, inclusive o nosso novo ator aí das séries aí, vocês acompanharam na série do CUDA aí, virou um ator mesmo aí, tá me olhando dando risada aqui. Mas hoje eu vim visitar aqui, hoje é um sábado, eu vim visitar a oficina dele, na casa dele, que eu vou te falar, é maravilhosa. Toda vez que eu venho aqui tem dois carros novos, tem algumas peças novas, tem alguma coisa diferente. Então, como faz um ano mais ou menos que eu fiz um episódio, o Fordeiro Raiz, que eu mostrei o Maverick dele e alguns outros carros que ele tinha na época, e já a garagem dele renovou uns 80% nesse período. Mas o mais importante é que chegou o Landau do Brasil aqui, ó, que é o carro querido do coração dele, é o carro que tem toda a história com ele. E ali, ó, vocês estão vendo já o que está na bancada ali, que vai vir para dentro do cofre do Landau. E hoje eu vou conversar com ele, o Felipe vai mostrar todos os projetos aqui, vamos dar uma palhinha do resto da garagem do Felipe aqui, porque é para quem não... O cara nem precisa só gostar de Ford, mas o cara tem que admirar a garagem do cara, tem que admirar o bom gosto e o talento para fazer as coisas. Então, hoje vai ser um episódio bacana aí. Bota na TV aí, ó, pão de queijo, chimarrão, e espero que curtem esse episódio. Então, começando o episódio, seu Felipe. Opa, como vai, senhor? Prazer. Como é que tá? Como é que tá o senhor? Tudo bem? Nem sabia dos teus dotes aí de ator, hein? Nem eu sabia. Eu até brinquei no último episódio. A Marina, a esposa dele, há anos falava, não, mas o Felipe é engraçado, ele só tem essa cara de brabo, carrancudo, porque no fundo ele é um cara engraçado, e a gente sempre duvidou dela, né? E aquele dia, assim, pior que é verdade, só precisa te soltar, né? Dá pra falar, só se o cara, só eu ser eu mesmo, né? É isso aí, tudo certo. Vou falar aí. E eu também, quando eu falava pra ele não falar bobagem, aí ele se podava. Agora que eu disse, então pode falar o que tu quiser, a gente deixa, depois falou um monte de coisa de Opala, falou um monte de coisa do Mopar, mas no final tá tudo certo, o pessoal sabe que é brincadeira, mas não é também, né? Não sei. Mas seguinte, tô aqui na garagem da casa do Felipe, né? Isso aqui, eu vou te falar, é um negócio que enche os olhos aí, ó. Não é só bonito aqui, mas é organizado, é limpinho. Deve ter uns 7 funcionários aí, né? Trabalhando mais ou menos, né? Dentro de mim, então. Cara, tudo muito, muito bacana, assim. Eu acho muito legal essa... Isso que nem combinamos aqui. Não sei se tu organizou antes, mas normalmente tu já é organizado, eu acho. Eu sempre tento deixar assim, né? Mas as bancadas, tem toda a decoração aqui, ó. Bannerzinho na parede. E as ferramentas, raça. Que placa é essa aqui? Vai pra onde? Essa é a do que vai pro Galaxy. É, pro Galaxy. Tu viu bacana aqui, né? Aqui o pessoal sabe, não sei se eles sabem, mas pode comprar uma placa antiga do ano do carro. Sim. E emplacar no carro, né? E aqui é aniversário da minha filha, 29 de 2013. Caramba. Quando eu achei essa placa no eBay, pelo amor de Deus, preciso comprar. É tua. Tem que ir lá no... E nem é cara, assim, às vezes, né? Não, foi 20 e poucos dólares. Sim, os caras vendem às vezes pra decoração, né? É. Não necessariamente pra... Porque a chance de achar alguém que tá naquele lugar pra poder usar a placa é raríssima. Exato. Né? Não, e olha a coincidência, né? Aquela placa da cor do carro. É, pois é. Bom, que loucura, né? E aqui o... Depois a gente vai passar na frota, mas deixa eu mostrar primeiro a garagem aqui, a oficina. Ué, que grade que é essa aqui? Cara, eu achei de um LTD dos anos 70. Ai, a decoraçãozinha aqui, ó. Caramba, derretido o negócio tudo. Isso aqui tem uma história, tá? Quando eu trabalhava na Speed Shop em Orlando, o cara que trabalhava comigo era colecionador de miniatura. E ele tinha um amigo dele que também era colecionador. E a casa do cara pegou fogo. Caramba. E queimou tudo que ele tinha. Aí ele chegou lá pra mim numa carro, vou jogar tudo isso aqui fora, todos os carrinhos queimados. Eu falei, me dá uns dois carrinhos queimados aí que sempre eu reproduzo, né? Verdade, é legal, hein? Tem história. O cara perdeu tudo, infelizmente, mas rendeu uma decoração, hein? Caramba, que a fuder. Ah, e aqui é o cantinho da Gigi, né? Filha dele. Outro dia ela reclamou pra mim. Pai, o meu canto é sem meu Draxler, eu quero botar meu Draxler de volta. Pois é, né? Ficou chateado. Ela que emprestou aquela vez o Draxler pro Pedro e pro Dudu. É. Aqui as oficinas, daqui a pouco a gente vem no motor, as peças do Landau. Agora é o seguinte, olha que do mal esse negócio aqui, né, meu? Isso aqui é um motor, fala aí a ficha dele. Big Block Ford, obviamente, né? Uhum. Mas isso aqui é um bloco de Eliminator, que é um bloco de corrida. Uhum. E aí ele é, hoje ele é, vai ser um motor de 9,2 litros, 547 polegadas. Tem 4,300 de curso por 4,5 de pistão. Cabeçote do Case, os SR novo que ele fez. O Blauer 1471. Vai ter uns 9 de taxa, que quando eu montei esse motor aqui, a receita era para andar com gasolina, né? Uhum. Que em Orlando não tinha 85. Sim. E aqui tem.
Então, mas eu vou manter a taxa, não vou trocar pistão de novo, né? Sim. Senão eu podia subir. Mas vai andar ali com um quilinho. Um quilinho. Vai ter uns 1.500 cavalos, assim. Um quilinho, 1.500 cavalos. E muito torque, né? Caramba. Não, e olha só, isso aqui, ó. Esse aqui é um blower da BDS, né? E ele é todo billet, né? Isso aqui é uma... Tipo, é um blower antigo, né? Uma história... Sim, o conceito antigo. Hoje, os rotor do blower, que os ângulos dos rotor, né? Do lobo, que eles chamam, é diferente dos antigos, né? Não é aquelas coisas de caminhão velha, né? Mas o conceito é o mesmo. Legal esse... E ele é todo billet, né? Esse aqui é um 1471, né? 1471. É então, o maior para rua, né? Pode pôr, né? Porque, na verdade, o 14, ele é basicamente o... Como se fosse o comprimento aqui. Não é em polegadas nem nada, Não, né? é uma relação que eles falam, né? Então... Vamos dizer assim, que o 6 tem fio, que é o mais comum no Brasil, é mais ou menos essa largura da flange, né? Tá. Aí ele começa a aumentar para trás, ó. Aí o 8, aí tem o 10, o 12, às vezes tu veio, o 14 chega aqui, né? Ele só aumenta o comprimento do rotor. Tem mais volume de ar, né? Sim, basicamente é como se fosse um turbo maior, né? Exato. Vai dar mais pressão, mais volume de ar, né? Exato. E tu pode andar com menos rotação para ter o mesmo resultado, né? Então isso aquece o ar, menos o ar, né? Sim. Então, esse foi o objetivo de ter comprado o 14. Eu tinha o 8, eu troquei pelo 14, né? Sim. Por esse motivo. E aqui em cima, a relação de polia que tu tem, não, vai ter que acertar ainda ou já vai ser essa aí? A conta é pra andar com uns 15 PSI, do jeito que tá aí, 15, 16. Que é um quilo de pressão, né? É. Isso aqui que é muito legal, né? As borboletas aqui de cima. Isso aqui, na verdade, de quem que era mesmo? Era do carro de corrida do Luiz. O Promode que é Nitro. Do Promode Nitro, né? Aí ele trocou. Isso que tava jogado lá no caminhão dele. Eu falei, e aquele scoop lá? Ah, não sei, eu ver com o Brian e tal. Me ligou um dia. Ô, tu quer? Eu quero. Me fez um preço, comprei. Aí o Fragola restaurou pra mim, que ele era todo feio, né? Cheio de furo. E aí eu tive que trocar tudo aqui. O eixo, as borboletas. E agora ele é progressivo, ó. Pois é, porque isso aqui, meu Deus do céu, que tamanho é isso aqui? 5 e 1/4, se não me engano. Isso que é, então, é 130 milímetros mais ou menos. Cada uma, né? Cada uma, né? É, isso teoricamente, aqui... para esse motor, duas dariam, né? É, para rua, sim, né? E esse aqui é meu corpo borboleta, né? Eu não tenho nada dentro. Sim, não então, tem nada dentro. Eu tive que botar um eixo progressivo, porque ele abre só a primeira antes, ó. Imagina, tu tá parado assim, tu vai dar uma saída na sinaleira de boa, abre as três junto, né? Bah! Tu não consegue dosar, né? Então esse cara vai chegar aqui e depois vai abrir o restante, né? Caramba. Sim, porque eu vou dizer que isso aqui já é, meu Deus, já vira pra trás o negócio. É. E aí, mas vai deixar abrindo as três? Sim, as três. É que eu tirei a borboleta, tô ainda instalando. Sim. Ah, aqui bomba de água elétrica, né? Vai ser elétrica. E aí não precisa correia pra ela, né? Cara, impressionante o tamanho da correia do blower, né? É 3 polegadas padrão, né? Padrão. Hoje eu vou ter só um acessório, bem dizer, ó. Só o alternador. Porque a minha direção hidráulica é elétrica e eu vou ter a bomba d'água elétrica. Sim. Então eu não preciso mais só nada. Só alternador. Né? Só alternador. E aqui vai ter os injetores, então, aqui, ó. Isso. Já tem as flautas tudo, né? Tem. Aqui é o seguinte, essa admissão eles não fazem, né? Com espera para bico. Então eu mandei lá na Wilson e eles furaram para mim a admissão e fizeram a flauta correta. Uhum. Do outro lado tem dois injetores já, ó. A gente vai usar o FT-170. Então vão ser 870 puro. Por runner, né? Um cada runner. E mais em cima, né? E em cima vamos usar esse cara aqui, que é muito bacana. Vou fazer um suporte aqui atrás pra ele. E aí bem que nem usa de corrida mesmo. Exato. Tudo. E aí eu vou botar os... Quero ver se o injetor consegue botar os 170 também. Aí eu vou passar, tipo, sai do injetor, já entra uma entrada aqui. Atrás do blower é onde mais esquenta, né? Então eu vou colocar esse cara aqui, duas cada lado. Esse aqui já é furo pra isso. É pra isso. Que vai o bico de injeção mecânica, né? Então eu consigo usar o bico e uma mangueirinha N até o injetor. Tá. E vou ter que botar dois aqui no chapéu. É, pra isso. Porque na real é só pra esfriar o blower. Sim. Eu posso fazer marcha lenta só com os injetores de cima. E daqui eu faço o trim dos cilindros, né? Sim. Não que precisaria de 16 injetores, mas pra andar na rua com mais tranquilidade vai ser, né? Sim. Cara, e como é que será que vai ficar a dirigibilidade disso? Bah, vai ficar, sei lá. Não, com câmbio automático deve ser uma delícia, né? É, a ideia, né? Eu fiz um conversor não tão solto pra rua, né? Eu vou usar com a relação 360. Até tá ali uma Coreia Pinhão Zero com spool de alumínio. Ah, é? Pra tirar peso do Ford 9, né? Aquele carro já é Ford 9. E aqui eu usei o suporte de Noveiros West pra fazer o crank trigger. Essa roda fônica aqui é uma 12-1. Sim, porque aqui dentro tem uns ímãs, ó. Exato. Mas um deles tá faltando, ó. É. A RCD, que é essa empresa, ela faz o hub do blower. Tu pode ver que não tem damper, né?
O hub é fixo, como se fosse carro de corrida. Então, o que faz vai fazer o... tirar a vibração do motor é a própria correia. A própria correia do blower. É. Aí eu vou usar o Cam Sync da MSD. Sim. O fase, para ter um bin individual, né? Sync, liga. Que aí ele dá fase, ele é o 12-1 e aqui é um dente de fase. Exatamente. E aí vamos ter um sistema bem completo aí. E o motor em si tá fechado pronto, assim. Sim, até... Cabeçote torqueado, tudo, não? Tudo. Estampa de válvula só encostei, mas já tá regulado as válvulas. Aham. Só vou colar a admissão agora, que voltou da epóxi esses dias. Aham. Colar a admissão, aí eu consigo já colocar o motor no lugar para fazer os calços, né? Sim. Já botei pressão de óleo nele para ver. E quando tu compra o motor, eles vêm um monte de tampão de galeria de óleo num saco, né? Tu faz como tu quer. E como eu já montei vários, eu já sei onde que furo tem que ser calibrado, onde é que vai, né? Aí eu já testei a pressão de óleo com a furadeira, tá correta. Ah, tu gira a bomba. É, eu tenho a ferramenta que vai aqui, né? Que toca... Ah, sim, tu toca como se fosse Que toca a bomba do óleo. Toca a bomba do óleo pelo lugar do distribuidor, né? Aí eu já observei os tuchos, a galeria dos tuchos tá tudo direitinho, se só tá subindo óleo pras varetas, sim, os balanceiros, né? É, e o Felipe, assim, pra quem acompanha na Fuelotec SE, ele é o cara que bota a mão em todos os carros e acelera a maioria deles, inclusive no dinamômetro, né? Uhum. Então... E é 80% dos carros vem com algum pepininho, né? 80%, fácil. E 100% é uma bobagem. É. Então, assim, a experiência de saber o que vai dar problema é muito grande já, né? Tu consegue prever muito, né? Aí, eu, por muito tempo, eu montei motor. Só que eu fazia no Brasil, né? Sim. Eu montava motor V8 só. Sim. A oficina era só disso. Como é que era o nome da tua oficina lá? Era Holt V8. Em que cidade que era? Era Caxias. Caxias mesmo. Aí eu vendi a oficina e vim pra cá, né? Uhum. Aí na Speed Shop, quando eu trabalhei em Orlando lá, que era American Motorsports, que muita gente já foi em Orlando e conhece, eu era um cara que trabalhava lá atrás da oficina, né? Então eu fazia tudo lá na oficina. Sim. Mas não tinha ninguém quando eu cheguei aqui. Então também foi mais 4 anos, mas só carro de corrida daí, né? Uhum. Também foi bem bacana a experiência, assim. É. Aí hoje eu faço isso aqui mais como hobby do que como profissão, realmente, né? Sim. Dia a dia. Aí na verdade lá na Fuelotec USA ele coordena os projetos, coordena... Os eventos, tem um monte de... Até desenvolvimento e está sempre envolvido no dinamômetro. Acaba dando muita... É uma variedade grande de atividades, né? Uhum. É, até montar motor de Opala, ele monta. Não sei não, hein? Acho que eu não vou montar esse ali. Acho que não tem escolha, viu? Puta merda. Vou estar doente aquele dia, já vi, hein? Vou estar doente. Tá, vamos lá. Vamos ver o progresso do negócio aqui. Agora conta um pouco da história desse Landau aí. Eu sei que tu já falou, mas tem que repetir. Cara, esse carro aqui, eu conheço ele desde os meus 14 anos. Um cara que trabalhava do lado da minha casa, que era um brotherzão meu. Uh-huh. Ele tinha um prata. Isso no Brasil, né? No Brasil. A gente está nos Estados Unidos, esse carro Brasil. Ele comprou no Brasil. É, isso faz 20 anos já. Uh-huh. E esse carro estava parado há 15 anos embaixo de um telhadinho, assim, mas cheio de lixo atrás. Uh-huh. Não tinha interior, os ratos comeram tudo, os carpetes, os bancos. Mas tinha o forro de porta zero, o forro de teto, painel tudo perfeito. Uhum. E 15 anos sem rodar, né? A gente ficou um dia tirando porcaria de trás do carro pra conseguir botar o guincho e tirar. E esse carro aqui a gente botou lá na frente da casa dele, lixamos o platinado, trocamos óleo, gasolina no carburador, uma bateria. Cara, o troço pegou e ficou na lenta, velho. 15 anos depois. Caramba. Era automático o carro, né? Uhum. Black, botamos óleo no câmbio, botamos em drive, o carro andou. Vá. E aí, cara... Quantos anos tinha mesmo? 14. 14. E aí, caramba, obviamente, esse carro tinha... detalhes a fazer, né? Imagina parar dessa vida toda. Sim, imagina. E aí, por muito tempo, na frente da casa dele, a gente colocava em cima do cepo de madeira, na rua mesmo, tinha garagem, e trabalhava na rua. Troquei para-choque. A gente trocou um monte de coisa no carro para fazer ele andável, né? E aí, até que chegou o dia que eu pude comprar o carro dele. Isso eu tinha 18, acho. Quando fiz 18. E desde então foi... Esse foi teu primeiro carro ou não? Não, teve outro? Não foi meu primeiro. Qual foi teu primeiro carro? Infelizmente foi um Passat. Ah, eu ia dizer, o cara tem um fundo... Não, mas calma aí, vamos explicar a situação, né? Eu trabalhava na oficina e o pai de um cara que trabalhava comigo tinha um Passatinho LS de único dono, parado lá. Eu tinha nada de dinheiro, quebrado. Ah, eu te faço 3 pila o Passatinho, né? Tá, comprei o Passatinho, vendi por 6,5, tipo 2 meses depois. Mas marcou a tua história. Não, o cara tem que começar pelo troço, né? Eu não tinha 8 mil reais pra comprar isso aqui. Era 8 mil na época? Na época foi por 8. Aceita 15 agora? Né? Obviamente, o carro tinha que fazer tudo, né? Sim, mas imagina, hoje um Landau no Brasil, meia boca, deve ser o quê? Ah, hoje tá 100 pau. É, eu ia dizer 100, né? É que esse carro na adolescência nossa, na década de 90... Ele era um carro, não era um antigo ainda, ele era um carro velho. É que, né? Na real, foi, pensa assim, início dos anos 2000, final de 90, ninguém queria isso aqui. Ninguém queria Maverick, Dodge, era tudo umas merda, né? Sim. Tu comprava uns carros bom, barato, só que na época era caro.
Sim, e tinha já os carros modernos, né? Sim. Começando a aparecer os importados. É. Então, era, a comparação era o uso, performance, essas coisas, mas a história, o clássico que tem um negócio desse é incomparável, né? É. Tá, e o carro já era, tipo assim, ele tinha isso aqui, tá? É, então, esse aqui já era isso o... Isso aqui, quando a gente pegou ele lá, ele tava desgastado só esse lado, ó. Pode olhar essas portas lá atrás, ó. Tá? E quando eu tive que restaurar o carro em algum momento, que ele tinha uns podres, atrás o vinil, que é o clássico dele, embaixo do vidro. Então eu tive que tirar o vinil fora, até tenho foto disso, ao redor dos caixas de roda, onde o carro antigo apodrece, né? Aqui embaixo. E aí, chegou o momento que eu fui restaurar o carro, só que eu não queria perder isso aqui. Ah, que bom que tu não refez isso, né? Porque tu... a maioria das pessoas acaba pintando por cima. Ah, não. Eu queria deixar ele mais gasto possível, tanto é que o que aconteceu? Daqui pra cima a gente deixou, tanto é que da marca da faixinha original ainda, ó. E a gente pintou o carro daqui para baixo e lá atrás a gente lixou de novo para tentar voltar como era antes de desmontar ele para fazer. E a gente lixou, envernizou e lixou o verniz para deixar ele mais fosco. Porque se deixar ele sem nada, ele marca os dedos muito fácil, né? Sim. E aí eu desmontei todos os frisos, para-choque, tudo que era restaurável, frisos de vidro, tudo, tudo. Então o carro é todo feito, com exceção desses detalhes. Tipo, isso aqui também nunca foi feito, ó. Nem verniz foi passado, isso aqui é dele, ó. Caramba. Que legal, hein? Aí, agora dá um visual assim, exatamente o... É. Como é que chama isso? É... Patina, eles chamam? Patina, né? É. Sim. Isso é dele também, a gente não fez nada aí. Então, tudo que eu pude conservar dessa pintura do tempo, eu deixei. Sim. Os vidros original. E aqui o bancão. O banco inteiro, o interior eu fiz, né? Esse tecido eu achei nos Estados Unidos, numa época... Aí eu mandei fazer os bancos. Eles chamam de... acho que é cachemira o nome. Porque só o 76 e 77, que é o prata, tem esse interior com esse tecido. O 77 pra frente é aquele banco, parece um sofazão, sabe? Não tem detalhe os bancos. Ah, sim. E aí, uma coisa que mais chama atenção já aqui é essa alavanca, né? Esse câmbiozão. E aí, essa alavanca aqui é pra comandar um câmbio automático, tipo solenoides, no braço mesmo. É um, na verdade, acionamento mecânico, né? Ele é com cabo ainda. Sim. Porque essa aqui é a alavanca principal, tá? Tá. E como é que faz? Bota em primeira, por exemplo, engata assim, ó. O drive ou... Tá solto ainda que tô... Sim. Mas tipo assim, ó, isso aqui seria a primeira, tá? Tá. Aí segunda e terceira. Aí pra ele voltar pro neutro só, empurro pro neutro, ele vai voltar essa alavanca. Então se eu quisesse fazer todas as marchas pela pequena, eu faço. Então essa só puxa a pequena, como se fosse uma Entendi. Só. Entendi. Mas é porque como o câmbio é full manual... Eu fiz uma alavanca individual cada uma, né? Que eu acho muito animal esse clima. Sim, é uma coisa diferente no mínimo, né? E ele vai ficar meio de ladinho aqui, ó. Até como ele tá muito perto do banco, tem que fazer uns cortes aqui. Pra trazer ele mais pra trás. Aí vai ficar aqui, né? Uma, duas, três. E larga pro neutro. Caramba. Olha aqui, ó. O chicotinho deve ter 500 ainda. É, na verdade... Uma 300. 350. Aqui. 350, né? Que eu, na época, o carro sempre foi carburado. E eu tinha as caixinhas da MSD. Aí eu botei uma FT300 na época aqui. Pra comandar o nitro, ponto, enfim, tudo que era menos injeção, né? E aí depois que saiu 350, eu botei o chicote adaptador. E aí eu, black, botei ela aqui, fiz um suporte aqui pra ela, né? E tirei ela lá de baixo. Aí agora vamos ter... Mas agora sempre cabe uma 700 aí, na verdade. Não vou botar. Não? Vou botar a 600. Sim. Eu quero manter o visual do painel original, acho muito bacana, né? A Nano teve, pode ver que é antiga ainda, né? Eu acho muito legal da Zeno essa Nano. E faz tempo que eu tenho ela. Sim. Funcionava perfeito. E esse carro tu trouxe para os Estados Unidos? Na verdade, chegou faz o quê? Uns 4 meses? 6 meses? É, uma coisa assim. Saiu de lá. Bom, anos esperando esse momento, né? Para trazer. Pois é. Porque o carro veio sem motor, né? Eu vendi o motor no Brasil para um cliente meu, quando eu tive a oficina. E eu sabia que eu nunca ia usar aqui, né? Eu já tinha planos para um negócio assim, aí o carro vai ser motor e câmbio. Esse carro ele já tá registrado? Já tá registrado, emplacado. Só não fiz a placa porque tem que fazer o seguro, né? Agora tá parado. Mas tá registrado já. Registrado. Meu nome direitinho. Será que a gente consegue ver aquele motor aqui dentro hoje? Já tem uma ideia dele? Ah, a gente vai estacionar ele aí para fazer os calços, né? Tudo tem que fabricar aqui. Então vamos fazer o seguinte, eu vou deixar vamos parar de atrapalhar o Felipe, eu vou acompanhar um pouco aí. Vamos ver o que dá para movimentar as coisas aí. E aí a gente continua. Nós estamos olhando aqui, ó, Corridas Proibidas, a Keyla Morton com a camiseta da FT ali, ó. Olha o Fordeiro aí, ó. Mike Murilo. Olha aí, ó. Que evento será que é esse aí? Não sei. A Lizzie Musil.
O pet, pai dela. Tá, vamos pegar alguma coisa aí. Ó, já tá sem o blower agora. Como nós não temos um câmera aqui, precisa ajudar. Olha que legal o tamanho do duto do cabeçote, olhando pela admissão. Ó. Sim. Da admissão, olha só que loucura. Cara, é grande isso aí, tá? Uh-huh. E vai reto na válvula, né? Ah, ele tá solto. Tá solto. Caramba. Meu, o fiel perde o relógio ali dentro. Cabe uma lata de desengripante ali. Vamos tirar aqui, ó. Sim. Sim, olha aqui, ó. Os dutão. E ele vem assim, né? Ele não precisa fazer nenhum porte. Sim, ele dá pra ver que é da fundição mesmo, da né? Da fundição. Porque eu pensei, bah, vou fazer um troço da NASA, né? Eu tenho todas as coisas pra fazer aqui. Eu quero saber. Não, com o soprador, pressão pra dentro. Não, isso faz. Que já é um cabeçote que vem muito CFM original, né? Uh-huh. Fora da caixa. E tu pode ver uma coisa, ó. Quando o Kazi fez esse cabeçote, ele quis usar o mesmo duto do Super Cobra Jet, que é o cabeçote dos anos 60. Uh-huh. Só que ele ergueu o duto 1/4 polegada. Uh-huh. Por isso que eu tenho que usar isso aqui, ó. Ah, é? Chama de China Wall. Se eu colocar a admissão sem, é tão alto os dutos, a inclinação dele fica um buraco, ó. Aí eles mandam isso aqui junto. Sim, porque ele aumentou aqui, ó. Isso. Exato. Aqui, isso aqui ele aumentou. Exato. Aí ele conseguiu dar o ângulo. É, inteligente, hein? E adaptação pequena, relativamente. Né? É, porque tu pode usar qualquer admissão do Super Cobra Jet que dá certo. Essa aqui não é nenhuma especial. Uhum. É uma Super Cobra Jet de blower. Mas não é pro cabeçote em si. Sim. E esse cabeçote vem 438 CFM a 800 de lift original. Caramba. Só que diz o Kazi, né, que é o mago dos Ford aqui, que a coisa mais linda desse cabeçote é que a 500 de lift já tem 400 CFM. Pá, sim, é um absurdo. Ele trouxe tudo ano, sabe? Quanto vai girar, tu acha? Eu posso girar mais de 8 mil fácil, só que eu não tenho mola de válvula pra isso. Porque, ó, quando eu fiz a receita desse cara aqui, o orçamento era tão limitado. Bah, não vou botar comando roller, né? Preciso girar uma loucura. Então eu comprei as molas mais fracas. Então hoje eu já teria o comando diferente, se fosse fazer começar de novo, e umas molas melhor, mas isso eu posso mudar depois, né? Sim. Mas vou te dizer, girar 7,5 com isso aqui, não, já é o fim já do tá tempo, louco de bom, né? Não vai ter chão nunca esse troço, né? Sim. Mas, bom, falando em chão, tu fez uma suspensão atrás, fiz, né? Fiz. Hoje... Dá pra ver alguma coisa aqui, mas... Não... Pode ver que não sei se dá pra enxergar, que o chassi é abraçado, mas eu tenho foto, tá? Eu tiro anexo ali. E a gente, esse carro originalmente, ele é uma tri-link, né? Ele é da balança, duas balanças embaixo e uma em cima no meio. A suspensão dele original é muito boa já. Mas o que eu fiz? Eu reforcei o chassi, que como o chassi é um quadrado aberto, sim, eu reforcei ele no meio pra ele não dobrar. E hoje ele tem coil-over atrás, suporte pra coil-over. E os braços vai continuar a mesma coisa. Quem assim, é que fez balança. Isso aí? O Jonas da... Project Motorsports em Ivoti. Sim, gente boa pra caramba. É, clientão meu aí. E eu, quando eu fui pro Brasil, em 2021, acho, eu levei o carro pra oficina dele, a gente desenhou, eu quero assim, assim, assado, e eu voltei pra cá e ele fez. Caramba. Mas quando eu andava no VP lá, admitido, ele não tinha nada, era tudo original. Tudo original. E ele saía... É verdade, tem uma chegou cena, a patinha, vamos ver se a gente chão, assim. Pega de novo essas cenas, bota aí, esse carro aqui andando no Velopark. É, não era um carro de corrida, né? Era um carro de rua, mas eu ia admitido brincar. Sim, mas diz tu que continua sendo um carro de rua, né? Exato, carro de rua, só que um pouco mais de cavalo. E que pneu vai dar pra botar atrás? Ali hoje cabe um 295/50, ou uma, até mais alto, com roda 10 polegadas, né? Com a caixa de roda original. 295/50/15. É. Então, como estamos falando, no pneu, ele é um 28/12,5 cabe hoje. Ah, 28/12,5, vá. É grande. Grande. É grande. Isso com pneu de rua, né? Se for de slick, tem que ser 28/10,5W daí. Sim. Mas ele, igual... ele já é bem mais que dá. É um roubadinho, meio, né? É um roubadinho. Mas igual, né? Já é uma patona ali pra ele, né? Que é foder. E o peso vai ajudar na tração, querendo ou não, né? Sim. O carro é uma bigorna, né? Sim. Quanto tu acha que vai pesar o carro montado? Eu quero ficar... Eu não quero passar de 2.000 quilos. 2.000 quilos já é 4.400 libras, né? É. No VP, eu pesei lá com o small block, comigo dentro deu 1.850. Só que naquela época lá já mudou muita coisa pra cá. Mas só botou peso, né, digamos assim. Eu tirei e botei. É. Então hoje eu não sei mais. Uh-huh. Sim, perdeu a referência. Eu perdi. E com o Big Block agora é muito mais pesado, né? Sim. Então eu quero sentir agora o que vai ser. Mas, cara, carro de rua, o carro é confortável de andar. Não, tá louco. Tipo, eu vou levar pra pista. Eu quero andar nos 5 segundos com ele. Aham. Uh-huh.
seja lá o que for, alto ou baixo, não importa. E eu vou voltar rodando para casa, é isso que eu fazia. E tudo certo. Show. Agora deixar o Felipe trabalhar um pouquinho. Colinha amiga, né? É. Essa colinha aí é nosso amigo do Brasil, né? Aham. Stix. Não, e é boa cola, eu te dizer. É ótimo, a gente usa em todos os projetos aqui. Aham. Os tuchos aí, eles são de um comando mecânico roletado, né? Uhum. E esses tuchos... E tem uma lenda que chama, né, que fala que... Ah, tucho roletado pra rua, um comando mecânico, ali acaba gastando os roletes do... Uhum. Do rolamento, quebra, os roletes quebra dentro do motor e você foi, né? Então existe um mito, até tu perguntar pros caras que fabricam tucho, ninguém sabe dizer qual que é o melhor. É? Ah, porque um tem uma galeria do óleo aqui, outro tem lá. Tem que trocar os tuchos a cada tantas mil milhas porque eles não aguentam. Por isso que quase ninguém usa comando roller, né? Com esse tipo de tucho que é um retrofit, que tem essa chapinha, pra rua. Aí esse tucho aqui é da Bum Lifters. Era um cara que, o dono dessa empresa, ele trabalhava na Krauer, se não me engano. Uhum. E ele faz o tucho com... Rolete de aço, tem de bronze, em vez de, tem um bucha de bronze no lugar do rolete. E tem esse que é uma bucha de aço, só que é um, eles chamam de DLC, que é um band DLC, né? Que pode montar e... É o mais caro que tem, né? Mas que não incomoda, não quebra, não separa as coisas. E obviamente tudo é uma soma, né? Carga de mola. Sim. Quanto RPM tu vai usar. E esse cara aqui, eu fiz ele com... Com bucha do comando roletado, né? Não é bucha normal. É rolamento mesmo. Ah, rolamento pro comando. Aí o que lubrifica esse cara aí é o splash do óleo. Só que eu não confiei muito, né? Como é que tu tem marcha lenta na sinaleira e vai pegar um splash de vez em quando? Aí eu peguei aquele rolamento, fui na fresa e dei um furinho de nada, assim, sabe? E com a linha com a galeria de óleo do motor. Então sempre vai ter óleo ali no rolete, né? Pra dar uma sobrevida pros rolamentos. Porque eu não acreditei muito nessa história aí. Cadê a parede da China? Aqui, ó. China Wall. Não sei por que chama de China Wall, né? Porque o muro da China lá, ó. É assim. É meio torto. Eu fui... Esse cara aqui tem os furos, né? Que é o guia da junta, na verdade. Uhum. Só que como isso aqui é muito alto, eu fiquei pensando, será que isso aqui não vai empurrar pra fora, né? Uhum. Aí eu comprei uns pino elástico, que ele vai travar caso ele queira empurrar, né? Sim. Ali. Elegante. Não queremos vazamento. Sim. Melhor dar uma beiradinha pra fora. Uhum. Depois tu corta ou na hora que secar? Ou... Eu não gosto de cortar. Depois que eu apertei tudo, eu venho com o dedo e tiro o excesso. Uhum. E o próprio... Próprio adedado, vamos falar assim, ele... vai preencher o espaço que não... Não pegou. Que não pegou, né? E dá o acabamento. Aí, ó. Admissão já com a cola no lugar. Apertando. Encaixou tudo? Em teoria, sim, né? Espero que... Tudo certo. Não, encaixou sim. Aqui, como os parafusos são de inox, sempre passa uma groselha na rosca. É. Daí não tranca no alumínio, né? Sim. Já aconteceu de o inox com o alumínio não trabalha legal, aí tu vai tirar os parafusos, arranca a rosca do cabeçote. Putz, aí é pequeno, né? Aí teu trabalho de uma horinha que tem que ser é 3 dias, né? Tu sabe como é que é, né? É que é. 3 dias num trabalho que era pra levar 1 hora. Admissão num lugar com a cola aqui da NASA, da Stix, na verdade, né? Tudo pronto, torqueado já. Torqueado. Deixa secar um pouquinho então. Só que vamos fazer o seguinte, agora vamos dar uma olhada no resto da garagem aqui, ó, porque temos que atualizar. Ano passado, o que tu tinha ano passado aqui? Ó, Maverick. E a branca, que apareceu no vídeo, né? O resto é novidade. Então, Maverick, assim, só para recapitular rápido, Maverick de arrancada, né? Que passamos na Feltech, deu quantos HP mesmo? Mil de roda. Mil de roda, né? Nitro, bloco original. Bloco original. Como é que é o sinal da cruz pro bloco original? Não, vai, 1000 cavalos, vai.
Vai, tudo certo, nada acontece. Vamos tirar o capô ali. Aí, ó. Que bacana. Não, o barulho desse carro aqui no dinamômetro é do caralho mesmo. Escapamentão pro lado, carburadorzão. Carburado, né? O cara que trabalha na Fuel-Tec anda de carburado. Não, mas é isso que a gente mostra, né, pra todo mundo. O Fuel-Tec faz o resto tudo aqui. É isso aí. Menos o combustível do carburador, mas o data logger, sonda, ponto, nitro, controle de tração, troca de marcha, tudo, né? Tudo. Sensores de pressão, né? De nitro, de... Sim. Eu tenho aqui de nitro e de... tem duas pressões de combustível, um pro nitro e um pro motor. Uma sonda a cada lado. Sim. É, esse carro aqui é show. Já, esse aqui, quem quiser ver mais detalhe, vê o episódio passado. Vamos passar para os outros aqui, que senão não vai dar tempo. Nós vamos ter que fazer duas partes no teu episódio aqui da atualização anual da garagem. Que essa aqui também tu já tinha, né? Nossa, já, essa já tinha. Essa tem faz anos. Eu vou dizer, a coisa mais legal dessa caminhonete para mim é o interior. Não. É a cor da zona, né? O pessoal fica, vermelho, é a cor da zona. É a cor da zona. É realmente. Não, mas chama, é o Burgundy que chama? É, Burgundy. Olha só. Que luxo isso aqui, cara. Deixa eu abrir lá, fecha. Não, olha, é um, tipo um veludo, assim, não é veludo, na verdade, né? Não, mas... é veludo, é, eu não sei que tecido que é, mas... Mas é muito legal, olha só os bancos aqui atrás, ó. Esse aqui é um console, né, que também vira banco. Que também vira banco, sim, então é seis pessoas. Seis pessoas. Me apertado, mas seis. É, atrás, né, Ronaldo. Aqui na frente é... Cara... Interessante. Que... Não, e... Só que agora é o seguinte, essa aqui teve uma novidade, ó. É, hein? Olha aí, ó. Vamos ligar a chave só pra... Pera aí, ó. Agora tá de FT600, ó. Aí uma palma. Só que o detalhe é o seguinte, né? Tem mais uns upgrades, né? Tem. Olha, ó. Olha no capô. Eu quero saber o seguinte, qual foi a desculpa pra precisar mexer no motor dela? Cara, desculpa que não tinha os cavalos que deveria ter, né? Pra poder puxar o trailer e tal, né? Como é que o cara ia puxar o trailer sem a potência? Aí o Felipe botou um supercharger aqui, ó. É um Vortec assim, né? É. Cara, esse aqui foi feito nos anos 90. Que foi uma solução pra realmente ter mais potência, né? Porque naquela época os motores, tanto qualquer marca e qualquer big block eram fracos demais. Inclusive os diesel eram muito fracos, né? Sim. Por causa de emissões. Aquela época foi muito complicado de emissões. Eles não se adaptaram rápido, né? Não. Eles não tinham catalisador direito? Tinha catalisador, tinha até a bomba de ar. Pra socar ar no escape pra enganar as emissões. Então os motores eram tudo castrados, sem taxa. Ah, sabe o que aconteceu? Eles não conseguiam fazer eletronicamente o negócio de carregar o catalisador e a ciclagem o pump do catalisador. Exato. E aí então os motores eram grandes, mas não tinham cavalo. Sim, porque esse motor que tamanho ele é? 460, ele tem 7,5 litros. E tinha o quê? Quantos HP será que tinha? O original, eles falavam que tinha 240. Sim, pra uma caminhonete dessa. Aí, e agora tá dando quanto de pressão aqui? Anda com 7 PSI. Não meio tem, quilo. É, não tem só mais. Pra dar aquela ajuda. É. Porque na verdade é o seguinte, né? Com o trailer agora, antes era que nem jogar uma âncora. Começava a subir um gole assim e o motor desmaiava. É. Aí agora ele vem com as pressões, ele segura e vem subindo, sabe? Foi noite e dia assim com essa ficou, diferença. Ficou bem tri. Mas aí. E controla o câmbio também, FT, né? Sim. Que câmbio que é aqui? E40D. Então controla o câmbio. Esse câmbio é tipo qual, assim? Parecido com quatro marchas da ele Chevrolet? É, isso aí. Ele é um C6 antigo, né, com overdrive, que é eletrônico, não tem que é como se fosse um 4L60, 80 da Chevrolet. Tipo um 80. E existe 4R da Ford? 4R700 é da Ford. Ou 4R7, uma coisa assim. É. Que daí é da dano seguinte, né, que é 97 pra frente. Seguinte. E o controle do câmbio aqui ficou legal tudo? Ficou. Passa tudo direitinho. Tudo direitinho. Lock-up antes, depois, escolhe como é que faz, né? É, esse é um dos carros também de desenvolvimento, pra testar essas funções aí. Né? E pra ela, eu comprei esse câmbio aqui, né? Tá aqui no chão. Que câmbio que é assim? Ele é um 6R140, que, que é da 250 nova. Ele é o 10 marchas menor, vamos falar. Sim. Né? Daí tem uma empresa que vende a flange pra adaptar esse câmbio. Cara, mas ele é maior que o 10R. É maior porque é aquele 140. Ah, porque ele é 140 aquele de torque. É. Que daí é pro cara, porque a carcaça dele aqui é gigante. Não, é gigante. É gigante. Que só, tanto é que isso aqui vinha nas van e nas caminhonetes só, né? Não sei em carro isso aqui. No carro é o 6R80. Sim, que é 80 quilos de torque. O 140 que é o tudo que dá, né? Show. Só te falta tempo botar esse aí. Apenas? Apenas tempo. Tá, e esse aqui, ó.
Cara, esse aqui nós já mostramos aquela vez no episódio que a gente foi na coleção do Craig, né? Isso. Coleção de sonhos, mas... Ah, hoje tá um pouco diferente, né? É, então tu fez umas mudanças. Agora ele tá com a altura corrigida, que não estava errado. Sim, botei uma baixadinha. Botei as Magnum com as patas largas. Essa é a tal da Magnum 500. Magnum 500. Mas uma dúvida. Ela é... A Magnum 500 é um termo que é para todas as marcas? Não, ele é um modelo da roda. É o modelo da roda? Essa roda é da Vintage Wheels. Ok. E a Magnum 500 é... O modelo. Então a Magnum 500, mas aí o que que... Não tem Magnum para Mopar e Magnum para Chevrolet? Sim, mas se tu olhar a roda é a mesma coisa. A roda muda é a mesma coisa. Muda a furação e esse detalhe aqui, ó. Muda, muda um cabelo esse detalhe aqui, tá? Esse corte. Para cada uma? Para cada uma, mas basicamente é a mesma roda. Mas tipo botar uma com... Errar o corte para o marca é que nem botar uma roda de Gol GTI num Chevrolet. É, mas daí o cara tem que saber, né? Enxergar o corte. Eu comecei a pesquisar pro CUDA... E eu vi que... Aí depois comecei a me ligar que tinha uma diferencinha entre elas, exato, assim. Eu não sei se isso era opcional da época que tu comprava na concessionária. Ah, tu quer com Magnum, com a roda de ferro, né? Uh-huh. Eu não sei. Mas é bem comum ver meu carro com essa roda, que ela é bem da época, né? Casa com carro, né? Não, ficou muito legal. Os pneus BF Goodrich aí, que é uma banda branca ali, o escrito branco, né? Fica muito tri. E aqui, o que tu fez mais? Tu mexeu alguma coisa mais? Cara, eu comecei a comprar as coisas pra... Pra botar ali, eu quero fazer carro manual, tá? É um doente. Aí os pedal do Landau veio pra cá, ó. Já botou aqui, ó. E o pedal desse foi pro Landau. Uh-huh. Eu já tenho a plate do console pra botar a top loader. Uh-huh. Porque esse carro aqui, mano, nossa, saiu 7 litros, que era um motor grande, né? E o carro é igual, só muda o motor e o câmbio. Sim. Então eu quero botar o câmbio pra... E esse, o Galaxy aqui, no duas portas pra nós que somos brasileiros no Brasil, nunca existiu, né? Não, então nunca existiu. É muito, muito charmoso, né? Muito diferente, tu pega... Só tinha quatro portas, né? Exato. E eu botei a sinaleira do traseira do 7172 Nacional, que é os três gols. Nacional quer dizer brasileiro? Do brasileiro. Só saiu no Brasil. Aí só muda a lente, né? Aí eu guardei a lente original e botei essa, que eu acho muito bacana. Sim, então... Aí o pessoal olha e não entende o que é. Que é um Galaxy, mas não é, porque nunca viram, né? Essa sinaleirinha. Eu acho muito bacana. Tá, e essa aqui? Essa aqui, ó, antes que o pessoal fale, né? Não tem o Feltec, os dois carros aqui. Uh-huh. Essa aqui eu vou fazer um jantadinho. Já tô até com a bomba. Eu vou dizer, cara, o barulho dessa aqui, eu acho que é o mais a fuder de... É bem legal, né? De quase não sei se de todos, deixa eu pensar. É, uma Maverick é um carro de corrida, mas o barulho dessa caminhonete do caralho. Porque essa aqui é que motor que é? 427. Sim, é um big block, né? É, isso aqui é um motor FE, que esse aqui também é um 352. E FE é o estilo do motor, tá? Tá. E esse é um 427. Uhum. Esse motor é o mesmo que o pessoal usava nos GT40 da época. Então 427 era raríssimo. Uhum. E é um bloco que tu não acha mais pra comprar. E tu pode fazer um stroker, mas esse é realmente o 427. Uhum. E esse bloco nasceu com os parafusos de mancal do lado do bloco. E essa aqui tu botou umas rodinhas, umas American Wheels aqui? Botei as American Racing. Baixei ela um pouco, que ela era muito alta. Sim. Não, o pneu ficou no tamanho certo, ficou muito legal. A traseira tem que tirar 50 centavos ainda pra vir aqui, sabe? Ah. Mas daí tem que mexer em lâmina. É, mas eu vou te dizer, o dia que tu quiser fazer um carreto ali... Puxar um motor ou outro, o cara tem que buscar, né? Não, carroceria aqui, o cara... Olha só isso aqui, imagina carregar um negócio aqui, amassar tudo isso aqui, que pecado. Eu busquei a minha mesa da cozinha com isso aqui, mas tinha 6 cobertor, né? Imagino, né? Na liga ela aí pra... Essa aqui tem que pelo menos fazer um barulho aí. Ah, e o interiorzão, bem original, né? Conta girozinho de época. Uh-huh. Eu botei os reloginhos lá, temperatura e pressão do óleo. Uh-huh. Mas é uma caminhonete que essa XLT Ranger que fala, é porque ela era mais top, né? Uh-huh. É uma caminhonete que tem ar de fábrica. Sim. Tem os acabamentos mais, os frisos mais luxuosos, entre aspas, vamos falar assim, né? O banco será que é o estofamento original ainda? Original ainda. Caramba. Ah, o barulho é muito. Tá fria. Ah? Carburado, né? Tem que segurar no pé, ó. É que o meu afogador não tá funcionando agora. Pós-partida? É, pós-partida. Ah, mas faz parte.
Tá bem já. E aí, isso aqui é muito bacana, galera. Tá, mas aí deixa eu entender. A branca era pra puxar o trailer, né? Isso. Aí essa era pra qual? Desculpa mesmo? Desculpa, porque eu queria uma F100. É, tá, porque tu tinha que ter uma F100. Tinha que ter, né? O Galaxy pra ter um duas portas com relação a quatro. É, que é mais social aí, né? O Maverick, porque é um Maverick do Brasil, né? É, porque eu queria um carro de corrida e apareceu esse. Tá, e agora a mais nova integrante aqui, ó. Olha só isso aqui, ó. Vê se o negócio não é muito do mal. Cara, pensa num produto. Cara, isso aqui, quando tu chegou na firma ali, não contou pra ninguém, né? Ficou não. Bem quietinho, né? Olha só isso aqui, ó. Shelby F-150, 755 HP de fábrica. Uhum. O negócio 2019, 18? 18, isso aí. 10 marcha. 10 marcha, né? Ah, é o 10R já. Já. Que troça, fuder. Tá aberto aqui? Ah, olha só o interior. E essa caminhonete, então, ela é uma F-150 que é a Shelby... modificava, digamos assim. Correto. Tanto é que se puxar o chassi dela, ela é uma 150 Lariat. Não tem, não fala que é Shelby. Ah, não fala que é Shelby. Então tu vão falar assim, tu paga imposto dela na hora da compra com uma 150 normal. Sim, e aí eles botam uns emblemas aqui, ó. É. E o seguro dela eles fazem como normal, se tu não, né, falar que é uma Shelby. E aqui a plaqueta dela, que ela é uma número 260. Aham. Foram feitas 500, né? 200. Eles fazem 500 por ano. Aqui, a fuder. Ah, isso aqui é muito a fuder. Eles fazem todo o interior. Então, dá uma mudada no interior. É, os aplique. E essa é a, e ela já vem com essa roda levantada. Exato. Que essa aqui é a versão baja, né? Que eles sobem 4 polegadas. Uh-huh. Bota os amortecedores Fox da Raptor, que são ajustáveis com canister, né? Uh-huh. Bota, olha, bota as traction bar aqui embaixo. Sim, porque, meu, com 755 cavalos, 10 marcha, o negócio deve ser muito rápido, né? É. Pro peso que é, vou te dizer que é. E o motor aí, é... Ele é um Coyote geração 2 com um Whipple grande. Sim. E o Supercharger é azul. Ah, é? É bem legal. Quanto será que a Shelby cobrava pra... Ou quanto era mais do que uma Lariat, assim? Esse carro, eles vendiam MSRP por 105 mil na época. E uma Lariat acho que era, tipo, 50, 60, sim, lá. O dobro, mais que o dobro. É. Ah, aí é o Whipplezão, né? Esse Whipple, qual que é o tamanho dele? 2.9. E qual que é o que o Luiz tem no... 2.3. Ah. Na dúvida. Então ele é um pouco maior que aquele até. É. Caramba. Ela tem duas entradas de ar. Que acho que realmente funciona, tipo, aqui vem do capô. Esse capô original? Não, é de fibra que a Shelby montava. Ah, é da Shelby, sim. É. E é uma entrada de ar que funciona, né? Ah. Não é falso. Sim. Então ela capta ar daqui e daqui. Uh-huh. Já vem, como você tá vendo, é o de carbono. É de carbono, é de carbono. É, já vem de fábrica. É, aqui, ó. Shelby. Uhum. Caramba. E o baio, um Coyote do top ali. Que legal, né, que os caras fazem aqui isso aí, né, se for pensar. Lembra que a gente tem emissões aqui, né? Sim. E eu queria um negócio que fosse... Sim, que já fosse. Tivesse um pedigree, que fosse fora de fábrica e não incomodasse com emissões. Não. Acho que tu tá fazendo o bingo aí de... Não, muito foda. O barulho dela é muito legal. Ela vem com escape borla de fábrica. Ah, é? Uhum. Eu não vi ligado ainda. Aí liga no controle. Aí já vem com escapamento bacana. Já, como tu tá vendo aí. E o tu escuta o Whipple funcionando o tempo inteiro, né? Sim. É muito bacana. Dá uma pegadinha aqui que dá pra escutar ele. Sim, pra qualquer encostadinha na rodovia já vem azulando. E é legal o seguinte, né? Como tem tanta força... Eles fazem o lock-up já de segundo e não desliga mais. Tu vê o tempo inteiro com o lock-up ligado. Aí tu sente o motor... Tu consegue perceber isso. Sim. Tu vê que tá sempre no torque, sabe? No torcão te puxando. Não importa que marcha tu tá. Essa aí não entra ali? Não entra. Eu ia dizer, porque a altura aqui, ó... Meu, é... Ó, é alto, isso aqui tem 2 metros e mais de 2. Deve ter uns 2 metros aqui, né? É, ou mais até. Porque... É, eu vou dizer que deve ter 2 metros de altura. É. Aí, quando eu comprei, eu fui tentar na garagem, puto! Aí que não... tu foi descobrir.
Sim, ah, eu imaginava já, né? Mas... Sim, porque a... Aqui, é, faltam uns 20 centímetros, uhum. Não é isso? Exato. A branca, quando ela passa, a antena já raspa, né? Antena, é. Já pega, é perto. Dá. Mas que ia fuder, cara. Tá bonita a coleção aí, ó. Animal. Agora vamos ver isso aqui. Vamos tentar botar isso aqui pra dentro? Vamos. Agora o desafio aqui é botar o motor no lugar, né? E ver os calços, porque o motor não é, obviamente, desse carro. E a fixação ali é diferente. Então, tu tava me explicando antes, comprou uns calços diferentes, já umas chapinhas aqui. É, isso que eu tentei modificar. Eu achei um calço do Galaxy com outro motor, uhum. Né? Mas ele fica muito alto. Aí, isso aqui é o calço do Lincoln. Uhum. Só que ele fica pra frente do chassi. Uhum. Então, tu pode ver assim, ó. Esse aqui é o calço do FE, tá? Ele encaixa no chassi, ele traz o motor tudo isso pra frente. Uhum. Só que o motor fica muito alto. Eu quero jogar ele pra trás e pra baixo. Até que eu já medi aqui o que eu tenho que fazer, ó. Uhum. Então, o que eu vou fazer? Eu comprei esse kit universal de 460. Uhum. Eu vou usar o suporte de chassi, no caso seria esse cara aqui. Uhum. Uma plate, vou cortar o desenho. E vou ver se eu soldo ele na posição que eu quero, sabe? Sim. Em ângulo aqui, ou sei lá como vai ser. Obviamente, vou ter que cortar a altura. Mas esse é o único jeito de conseguir acertar de uma maneira mais fácil. Mas a gente vai deixar agora o motor com a girafa ali mexendo. Aham. Vai ser isso aí. Deixa eu uma fitinha aqui pra não entrar bobagem pra dentro. Usa o injetor que é tampar aqui, enfiar uma buchinha. Sim, eu vou fechar com fita. Olha aí o momento. Motor entrando pro cofre. É, não bom. Aconteceu ainda, né? Aconteceu 4 vezes já. Ah, já aconteceu? Sério? Sim, pra tentar descobrir. Putz, que calço que usa. Achei que ia ser uma... Como é que adapta? Sensação diferente agora. Ah, não. Mas já botou o blower em cima também? No carro? É. Não, porque eu não consegui largar o motor, né? Ah, sim. Era mais deixar ele pendurado e trabalhar, sim, nos calços. Eu tô louco pra chegar esse momento. Alinhar essas pulhas aqui foi um desafio, tá? Ah, é? Porque o kit que tu compra pronto, uhum, a pulha do blower tá aqui, ó. Aí não entra o radiador lá. Aí, putz, eu tive que começar a usinar tudo que era espaçador e damper e etc. Pra botar. Mexer polia. Aí tudo desalinha, né? Sim. Aí o blower sai fora, o alternador não dá certo, isso aqui não dá certo. Nada mais dá certo. Mas aí do blower tu consegue mexer? Já mexi. Ah, tu tipo encurta aqui também? Tive que encurtar o espaçador de trás, a polia, vira botar ela ao contrário. Mas foi uma missão, porque toda vez aí tu para, aí vai no torneiro. Sim. Ainda que o Doug me emprestou o torno lá pra fazer as coisas, senão demorar. Aí, ó. É grossão. Não, agora eu não me lembro o que eu fiz. Eu tirei a corrente e passei a cinta aqui dentro. Ó, temos o motor pendurado agora. Tu não tinha também o elevador aqui na outra vez? Não. É. Aquele dia que a gente veio pra fazer um churrasco pra botar ele aí. Churrasco como sem luz? É. Mas saiu o churrasco, viu? É. Ah, ficou bom ali, o filtro passou. Sim, eu tinha que mudar aquilo, tava muito estranho. Uhum. Vai, agora seguinte. Vai levantar tudo isso? Vai. Só sobe aqui, ó, pra mim. Tá. Pra não, ela não virar. E a musculação aí, ó. Ah, tem que fazer um exercício às vezes, né? Não dá tempo de ir na academia, daí a gente faz isso. A argola, pra ficar mais seguro um pouco, eu puxo o carro. Ah, entendi. Que por sinal... Vai. Fica em pezinho ali. Vai pegar. Não, não vai pegar. Não? Pegou embaixo. Não, pegou a roda. Ah, ali no... No agregado, alguma coisa. É na balança. Peraí, então. Peraí.
Até freio de mão, que loucura. Freio de mão, olha aí. Tá pegando aqui, ó. Dá uma viradinha. Hã? Dá uma viradinha pra lá, ó. Aí já livra o pé lá. Mas tem que ir mais pra trás, né? Uf, lambendo. Já fizemos isso antes. Ah, é? Ah, tu já botou uma borracha aqui? É assim, original. É assim, original? Original tem a borracha. Sério? O motor tá meio torto, né? Você sim. Sabe dar uma alinhada nele antes. Sim, mas eu quero só botar ele aqui no buraco. Aqui. Encostou aqui. Uhum. Tá. Aqui dá pra descer? É uma coisa assim, só que ele tem que ir mais pra trás um pouco. Dá pra descer aqui? Pode. Aí os coletores aqui. Bom, é que tá torto pra cá, né? É. Deixa eu calçar ele agora aqui. Aí eu solto a cinta, alinho o motor. Ou na real, se eu posso deixar na altura que eu quiser, eu já até tiro a garça e fabrico o calço desse jeito, sabe? Uhum. Na verdade, tu vai fixar o motor pra depois o câmbio, onde é que ele ficar. É. O câmbio tem fácil. Sim, o câmbio tá barbado. Vantagem do carro grande, né? Sim. Não tem muita frescura. Entendi agora que tá calçando o cárter ali pra poder mexer em cima lá. É, quero deixar ele mais ou menos na posição, eu mexo a garça de lugar. Aí eu já meço o quanto pra trás ele tem que ir. Me avisa se tiver uma coisa que eu posso fazer aqui. Uhum. Sim, porque o cárter também vai bater na travessa antes de o motor chegar lá para trás, né? Correto. Então eu não consigo... Esse cárter aqui, ele... Eu já fiz alguns Galaxy Big Block, ele fica perfeito. É. Então se eu acertar ele no meu espaço aqui, o câmbio não importa. Ah, tu botou uma madeirinha também em cima da travessa ali. Sim. Te dizer que eu não gostei muito dela ali. Ficou meio alta, né? Acho que eu vou botar um macaco ali atrás. Eu não tenho madeira mais baixa. Ah, sim. Sim, porque ele acabou ficando muito inclinado, né? Eu quero ter uma ideia aqui. Consigo mais ir pra frente. O motor tem que andar mais pra trás. Ah, já sei. Sim, porque essa distância ali, ó, que vai limitar basicamente no cárter. Se o coletor couber e sem mexer, é a vitória. É. Não, olha aqui, ó, uma hora mais ou menos empurra o motor pra cá, sobe um pouquinho, desce um pouquinho, bota um calço de madeira diferente aqui, ó, pra cima, pra baixo pro cárter, pra não pegar. Aí descobrimos aqui da polia do blower, tem que ficar uma certa distância realmente da travessa, né? Uhum. E alinhou agora, meio que essa posição do motor, né? É, que ele não pode mais para trás e não pode mais para baixo. Sim. Então, vai ser mais ou menos ali, né? Agora vamos ter que medir corretamente, ó. Os calços. Se tá reto, se não tá, se tá torto. Sim, tem uns coletores ali que é de um Torino, né? Tu falou? É do Torino que eu acho que dá, vou tentar. Eu acho que pouca modificação se precisar. Tá, e aí o blower vai ficar bonito em cima, será? Vamos ter que botar, né? É, né? Esperei por esse momento faz tanto tempo. É, eu também. Mas é isso aí. Os calços que eu comprei, nenhum dá. Nenhum dá, nem perto. Nada, né? Nada. Na verdade, vai ter que fazer aqui, ó. Do calço daqui pra cá. Mas vou te dizer, é fácil essa extensão. Sim, é quase reto, eu vou te falar. É quase reto. Né?
Fazer um moldezinho de papelão, né? Como sempre. Sim. E dá pra fazer uns calços de madeira? Ah, que é essa posição, não mexe mais o carro até eu fazer os calços. Sim. Daí resolve. Acho que é isso aí. Show. Ó, agora é o momento da... É mais psicológico possível, né? Mas, exato. Mas é só pra ver ele no lugar, né? Tanto tempo, né? Se eu tô ansioso pra ver isso aqui no lugar, imagina o Felipe. Que tá há 27 anos montando, comprando 27 peça. 27 anos. Olha, aqui eu tive que tirar o freio, ó. Tinha um cego cilindro, né? Uh-huh. Não cabe? Uh-huh. Aí eu vou ter que ser um cilindro mestre no duro, assim. Tipo o Kuda, tipo ali. Tipo o Kuda. É. Não precisa freio. Do Kuda, teve um dia que foi engraçado, eu perguntei pro... Mandei uma mensagem pro Felipe assim, ô Felipe, tem alguma coisa errada com o freio, né? Tá muito duro. É isso aí, não tem vácuo para ajudar, né? Aí a segunda pergunta que eu fiz é, onde é que troca o filtro do ar-condicionado? Exato. É, né? Carro velho, não, é. Eu tô acostumado. A gente dá uma arrastada que não tem junta ainda. E dá para ir. Olha aí, ó. Aqui não, aqui tá. Aí, aqui alinhou os parafusos. Alinhou? Jesus. Cara, mas é muito do mal o negócio esse. É muito do mal. Acho que ele não vai até o final, tá? Meu Deus. Não, olha só. Puta merda. Bah, que ia fuder. Obviamente isso aqui vai ser tudo preto, né? Tudo isso aqui vai ser preto? Sim. O carro vai ser bem baixo, né? Sim. É, até eu achei que ele ia ficar mais alto, te falar. Não. Será que tu enxerga alguma coisa da frente? Obviamente não, mas isso é um detalhe. Tá enxergando? Eu enxergo o meu lado, que é o que precisa. Só dá uma olhada ali. Bah, que ia fuder, hein? O carro é pequeno, do outro lado não precisa enxergar. Meu, que ângulo a fuder, hein? Vou tirar isso aqui. Esse negócio cromado tá me irritando. Só tem uma ideia melhor. Isso aqui avança demais, né? Ele cresce Sim. muito. Sim. Esse capô vai ter que ser cortado. O capô vai ter que... O capô termina aqui, né? Vai ter skid de capô. É. É quase mais fácil tu... Tu não consegue... Esse capô dos outros não dá igual, dá. Né? Dá. Esse capô dá aqui. Ah, então, então compra os capô zero. Não faz pro Galaxy. Ah, tá brincando. Não faz pro Galaxy. Mas, se não me engano, tem uma empresa que chama Crits Performance, eles fazem de fibra. Porque vai ser isso aqui de capô. É, tipo assim, só que olha a diferença do capô desse para aquele. Olha o V. É diferente. É diferente. Ele cabe aqui, mas é diferente. Vai ficar estranho na grade. É, vai ficar estranho na grade. Porque a grade é diferente aqui. Olha como ele avança diferente daquele. É. Inicialmente vão dar sem capô. Depois eu vejo se dá coragem. Ah, deixa bonito. Suficiente para isso. Bah, muita fuder. Não, olha. Emoção aí, ó. Bah, parabéns. Valeu. Tantos anos aí. Putz. Trabalhando esse carro. Não, a visão de dentro ali é muito, muito troca. Aí tu pensa que o paralama ele vem aqui, tá? O paralama ele vem aqui nas letras. Sim. Então ele vai ficar na altura correta. Sim, vai baixar. Baixar um monte. E olha a visão, deixa eu mostrar a visão daqui, ó. Isso aqui é a visão do cara, ó. Que ia fuder. Olha a cara do Felipe lá, sorrindo. Não, a visão é muito monstro. É tri, né? Bah. Tirar isso aqui. Eu vou mergulhar Sim. o coletor desse lado pra testar. É, pior que dá pra botar um lado, coletor, né? É. Se um lado couber, cabe o outro. É, porque olha só. Sim, o capô corta daqui. Vai ter, fica um tanto assim de capô aqui atrás e um tanto assim de capô aqui na frente.
E aí, claro, aqui, ó, aqui ainda tem que cortar aqui, né? Na verdade. É, na verdade, pode fazer isso aqui, né? Tu vem aqui, tu corta no acionamento para ele subir, né? Sim. Ah, sim, assim. É. Puta, fica. É quase sem capô no meio. É quase sem capô, na verdade. Ah, mas tá tão bonito assim até. Inclusive, isso aqui tá tudo bonitinho. Sim, foi tudo, né? Feito de verdade. Foi tudo, né? Feito, né? Quase tinha que pintar os cabeçotes preto. Cara, eu ia fazer. É. Só que eu pensei, eu ia fazer tudo preto. Uhum. Mas. É, não. Eu sempre fiz o motor preto, né? Eu gosto do bloco preto. Sim. E tal. Mas, cara, eu queria um quebrar do preto. Sim. Do cofre, né? Não, ficou... Blower preto, tudo preto. Tinha que dar uma quebrada. Muito legal. Ah, vai ficar os injetor vermelho. Os injetor vermelho com as mangueiras. Sim. As bobinas aqui escondidas, os coletores. Até o Zero Keep preto, verde com azul com vermelho, de repente. Não. Se bem que é o preto, né? Melhor preto. É. Já foi, né? Foi a época do. É. Que é o que eu tinha antes. Agora o Zero Keep preto. Eu já tenho os respiro aqui. Plaque daqui pra cá. Outro lado vem pra cá, num pote. O radiador vai ficar apertado. Na verdade, o radiador vai caber de boa, né? Ele fica aqui nessa linha, ó. Tá? Sim. Mas a gente não vai ter espaço pros ventoinhas de verdade. Então eu vou ter que. Na real, eu vou abrir esse cara aqui, ó. É. Pra botar um radiador mais largo. Uhum. Pra eu tentar botar uma ventoinha de cada lado. É, aquelas menores que a gente falou, brushless, das, né? Das brushless. Cara, mas tá de parabéns. Parabéns mesmo. Feliz pra caramba. Obrigado. Curti aí um sábado, vim mais atrapalhar aqui, mas pra mostrar que se... Não, mas ajudou, hein? É, até ajudei um pouquinho aí, viu? E se o cara não filma essas coisas, tu esquece, né? É, tipo, depois tu fez um monte de coisa na tua vida que o cara não documentou, né? Não, então, e é barbada, né? Às vezes tem tudo pronto, compra pronto ali. Pronto, tem barbada. Uhum. Se tivesse tudo pronto, o carro tava andando já. Não, legal. Parabéns mesmo. Fico feliz pra caramba. Visita. Obrigado por tudo também. Sempre nas mãos aí. É, nada melhor do que te agradecer sempre pelo que tu faz aí. Todos os carros hoje aí estão tesão, estão andando bem, estão projetos acontecendo. Muito mérito teu aí. Fazemos com gosto. Com exceção dos Opala, tá? Não, eu sei que tu gosta. Resto, não, eu não sei gosto. Que tu gosta. Não. Eu gosto. Tá bom. Então tá, pessoal. Por hoje é isso. Até a próxima. Espero que tenham curtido aí. Tchau.